Holy moly! Oh! Cara, nasceu um cara lá embaixo na porta, velho. Deu pra ver ele quando tava girando a câmera já, velho. Que loucura! Bota a carinha aí, cupicha. Bota a cara. Imagina, tu começar a partida já exposto assim, né? Com um ghost fácil te olhando de longe. Tem que bater. Podia ser menos pior, né? Eles não tirarem meu totem logo de cara também. Nilópolis, João, valeu pelo follow, mano. Seja bem-vindo aí, parceiro. Holy, aí a gente já viu todo mundo, né? Esse cara vai se cagar, se cagar, se cagar. Olha o Cat vindo aqui! Filho da puta, deixa eu dar Cat em paz, mano. Qual foi, jogo? Bah, mas vai tomar no cu. Não, não, nope, nope, não, não, não. Não acabarás o gen do próximo. Oh, he knows the infinito. Estamos stealth de novo. Dead Hard! A sala do check test aqui, né, velho? Cheio dos animalzinhos aqui, né? Ó, 11 e 10 da noite, hein, galera? 11 e 10 da noite, horário de Raccoon City. Acho que era 11 e 10, velho. Não ouvi, na real, mano. Estou confusers agora. Olá! Nossa, não sei quem tomou mais susto, eu ou ela, velho? Acho que foi ela, né, velho? Que mapa gostosinho de jogar de Ghost Fácil, mano. Você fartou, né? Não tem oferenda, né? Não, não tinha. Olá! É uma sessão de jumpscare, tá ligado? Não tem como, mano. Olha o cara usando o perk dela de ficar sem scratch marcas e sanguinho no chão. Super efetivo, eu diria. Ah, é 11h10 mesmo, o outro também tá certo. Caralho, eles deixaram os reloginhos tudo parecido, né, mano? Que caras bonzes, né, velho? Essa melhor build pra ele é a que eu mais curto. Se é a melhor, eu não sei te dizer, tá ligado? Holy. Muita gente sendo stalkeada. Ele nem sabe o que vai pegar ele, né, mano? Agora sabe. Ah! Imagina aqueles dois se curando ali, pá. Ó, oh, o cara tinha Deliverance. Deliverance! Que a prega da Pig faz? Quando tem alguém fazendo um gerador e essa pessoa larga o gerador fica branco. Daí quando ele clica de novo, o gerador fica amarelo. Então eu sei quando não tem ninguém no gerador, sei quando tem alguém no gerador, só que atualmente ele tá meio bugado, ele fica amarelo quando o gerador volta a 0%. Aí fica um tempinho amarelo, aí tu fica meio confuser às vezes, né? Só que, tipo, esse combo só funciona porque eu tô de ruin, tá ligado? Porque acontece, o gerador vai ficar branco quando o gerador estiver regredindo, né? Eu falei meio errado, não é. Não é. Eu posso dizer assim. O fato do cara ter largado o gen, né? É o fato do gerador estar regredindo e não ter ninguém fazendo ele. É padrão pra fotografia deixar relógio sempre marcando 11h10 em anúncio, sabia? Tá mentindo pra mim, velho.
Ah, que nem aquele gen tá amarelo, só que eu não sei se é porque alguém voltou nele ou se ele tá zerado, entendeu? Porque o perk tá bugado um pouco, mas mesmo assim eu gosto de usar. Ó, no caso, tava zerado, ó. Então, tipo, né, perdi um tempinho vindo aqui. Secretário. É sério? Já fotografei relógios? Caralho, velho. A informação, então, né, mano? Fica aí, né, a informação do dia, né, velho? Jogando DBD e aprendendo coisas novas, né, velho? Que vale a pena, velho? Esperar o poder? Não, não vou esperar o poder. É, curiosidade do dia, né, mano? Fica aí, né, velho? Ah, informação. Não devia estar correndo atrás dele aqui. Oxi. Ah, ele foi reto. É que tinha a scratch mark dele. Se eu fazer isso aqui, ele volta? Olá, Marilene. Pum! Você tá dando umas quedas de FPS? Tá dando um pouquinho, sim. Não, pam, pam, param, pam, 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 param. Oh, oh! Que audaciosa, mano. Quanta audácia! Oh, tá loucona! Tá loucona, tá loucona. Não tem medo da morte. Holy, aí a gente vara armários, né, velho? Puni ela, tunela ela. Vou fazer purê com ela. Olha, aí eu já me perdi aqui dentro, né, desse belíssimo mapa. Eu acho que vou dar de cara com alguém aqui, mano. Os caras já voltaram. Imagina o pavor desses caras, mano. Olá! Olhando pro lado errado, hein, filha? Tava olhando pro lado errado, né? Não esperava, né? Eu não contava com a minha astúcia. Ai, muito bom esse mapa, velho. Nunca critiquei, velho. É, e nenhum já é feito ainda, né, velho? Vai dar um plim lá naquele lá. Essa morreu do coração. Nossa, já infarto. Ah! Qual a noia? Eles vão fazer, né? O gerador do 7x1 ali. Não, ele largou, ó. Vou me salvar. Oxi, como é que ele passou ali, velho? Ele passou agachadinho, velho? Eu não vi. Ah, tá, o coisa era atrás. Pam, pam. Por que não foi pra aquele pallet ali na frente? Ah, que tava olhando pra trás, né? Morreu no mesmo gancho que ela tirou? É karma que fala, né, velho? Ó, ó o susto, ó o susto.
muito bom, velho. Ai, velho, muito bom, muito bom. Ai, sensacional, velho. Ai, Ghost de espelho, né? Ai, muito bom, muito bom, muito bom. Alguém clipa esse finalzinho também, mano? Porque eu vou botar essas duas partes do YouTube. Tem a do One e a do Ghostface. Foi muito bom isso aqui, velho. Foi muito bom, foi muito bom. Foi muito bom. Curte jogar de Bill. De Bill? Bava de câncer ou Billy, tu quer dizer? You're so good. This map is so broken for this killer, man. This is so fucking broken.